Oi amigas, oi amigos, tudo bem? Rádio Suburbana.net, TV RSM. Saúde, luta, reivindicações. Ao meu lado, ele, Jeremias. Tudo bem, Jeremias? Tudo bem, DJ Sam. A gente está aqui, vai daqui a pouco começar uma entrevista aqui na Rádio 100.7 FM. Olá. Né? Para falar da luta dos servidores municipais de Salvador, que amargam aí a falta de reajuste, a falta da negociação da campanha salarial desde o mês de maio, que é a data base dessa categoria. E a gente está aqui para falar disso um pouco mais ainda, na luta dessa categoria. E também as avaliações, né, dos servidores, né? Isso mesmo. Os servidores tiveram a retirada de um gatilho automático que garantia, né, uma gratificação por conta da avaliação do seu rendimento. Isso já tem mais de um ano, foi em junho do ano passado, e ficou a critério de uma avaliação a ser feita de cada servidor. Isso está lá no texto aprovado da lei, e até o momento a prefeitura ainda não fez essa avaliação. Está aí, o grito de guerra é paz, a palavra de ordem é resistência. Deu na mídia, deu aqui. Fecha no foco, porque é saúde, é competência. Um abraço.